Fala aí pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Então, o negócio entre Arthur e Lina ontem à noite ficou meio estranho. As pessoas estavam brincando ali no quarto, Laís e Gustavo, Lucas e Eslovênia estavam fazendo uma guerra de travesseiro. E o Arthur chegou ali no quarto e começou a brincar também. A Lina não gostou ali do que eles estavam fazendo e falou que ela queria dormir. Foi basicamente assim o diálogo. Lina: se você quiser conversar, você vai lá pra fora, viu? Arthur: ah é? Quer dormir? Lina: eu tô respeitando a menina, que tá passando mal. Arthur: mas vocês falam o tempo todo quando eu tô aqui. Lina: então a gente vai ficar falando mesmo. Arthur: mas vocês já falam. Lina: pode ter certeza que a gente não vai parar não. Arthur: fica à vontade, vocês já falam mesmo sempre. Lina: não precisa me permitir não. Arthur: hã? Gustavo: esse é o clima que eu gosto. Arthur: só o que me faltava. Lina: só o que me faltava ter que me permitir. Nesse momento, Gustavo solta um peido e todo mundo cai na risada. Mas o Arthur não gostou, subiu ali para a cama dele, ficou bem quietinho assim e refletindo. Tipo, para quem acompanha o pay-per-view, vê que todas as noites, praticamente, a Natália, a Lina e a Jessilane, elas vivem berrando no quarto ali na hora que todo mundo quer dormir. Então, tipo, na hora que é com elas, aí não pode. Ela alegou que a Jessilane estava passando mal, mas nem todo mundo sabia disso, que a Jessilane estava ali com o estômago meio ruim. E vocês, o que estão achando disso? Vocês estão de que lado? Arthur ou Lina? Deixem aí nos comentários e até o próximo vídeo.